Você deve ter ouvido falar de uma publicação na revista Nature no início de agosto de 2017, na qual os autores afirmaram ter corrigido uma mutação mortal em embriões humanos usando CRISPR. Essa foi uma ótima notícia, enfim, uma comprovação do potencial da ferramenta de edição gênica. Mas agora estão surgindo algumas dúvidas em relação a esse experimento. Na publicação original, os pesquisadores utilizaram como alvo uma mutação em um gene chamado MYBPC3. Essas mutações causam o espessamento do músculo cardíaco, uma condição conhecida como cardiomiopatia hipertrófica, que é a principal causa de morte súbita em atletas jovens. A mutação é dominante, o que significa que uma criança precisa herdar apenas uma cópia do gene mutado para ter seus efeitos. Esses pesquisadores introduziram a maquinaria do CRISPR-Cas9 em oócitos saudáveis ao mesmo tempo que os fertilizavam injetando espermatozoides carregando a mutação no MYBPC3. Dos 58 embriões humanos fertilizados com espermatozoide com a mutação, 42 foram editados com sucesso. Só esse resultado já é uma surpresa e tanto, mostrando uma grande eficiência da técnica. Mas a maneira como o CRISPR reparou a mutação paterna nos embriões foi uma surpresa maior ainda. Segundo os autores, em vez de substituir o gene defeituoso usando as fitas molde de DNA que eles haviam inserido, os embriões pareciam usar o gene materno saudável como modelo para reparar a mutação após o corte feito pela enzima do CRISPR. Isso mesmo, aparentemente não precisaria inserir, além do CRISPR, que é a tesoura, e do RNA guia, que guia essa tesoura até o gene-alvo, mais uma cópia de DNA com o gene saudável para que fosse usada como molde para corrigir o gene paterno. Ele usaria como molde o gene saudável do oócito, que já estava ali por perto. Esse acontecimento não tinha sido observado em experimentos anteriores com CRISPR, e alguns cientistas estão questionando se os reparos realmente aconteceram dessa maneira. Em um artigo publicado online no servidor de pré-impressão BioArchive, um grupo de 6 geneticistas, biólogos de desenvolvimento e pesquisadores de células-tronco ofereceram explicações alternativas para os resultados. Mas então, o que poderia ter acontecido? Eles dizem que o artigo original vai de encontro ao conhecimento sobre como os embriões são organizados no início do desenvolvimento. Logo após o óvulo ser fertilizado, os DNAs paterno e materno não se encontram próximos o suficiente para interagirem ou compartilharem genes. Não teria como o DNA do oócito ter servido de molde para corrigir o gene defeituoso que estava no DNA paterno. Segundo eles, é possível que alguns embriões não tenham adquirido DNA paterno e, portanto, nunca herdaram a mutação. O que dá suporte a essa afirmação é que em alguns procedimentos de fertilização in vitro, os embriões podem ocasionalmente começar a se desenvolver a partir apenas do DNA materno, um processo conhecido como partenogênese. E os autores do estudo não descartaram esse fenômeno. Eles também sugerem que os cientistas foram levados a acreditar que corrigiram a mutação baseado em um ensaio genético que não era capaz de mostrar alguns outros possíveis resultados. O ensaio usado não era capaz de detectar algo muito comum que acontece quando se faz edição de genomas, o fato do CRISPR poder causar uma grande deleção no gene paterno, incluindo o sítio onde seria ligado o primer para detectar a presença da sequência-alvo no teste usado. A maneira como eles avaliaram foi tentando detectar as modificações nessa região-alvo usando a técnica de PCR e sequenciamento. Eles utilizaram um primer que se liga a um local próximo onde estaria a mutação e então esperavam que esse primer amplificasse a sequência do gene paterno, seja ele mutado ou já corrigido, e além disso, esse primer também se ligaria ao DNA materno e amplificaria a sequência do gene que era saudável. Após o sequenciamento desses DNAs, eles poderiam ter duas sequências diferentes e assumiriam que o gene paterno estava diferente do materno, mas caso fosse observada apenas uma sequência, significaria que os genes materno e paterno estavam iguais, ou seja, o paterno agora estava saudável como o materno. Mas o que eles não se atentaram, ou pelo menos não deixaram claro no artigo, foi a possibilidade de que o CRISPR cortou além da região-alvo e acabou deletando também a região onde o primer se ligaria no DNA paterno. Assim, o primer não pôde se ligar e não amplificou o gene paterno. Então, a única sequência que foi observada e estava sem mutação veio, na verdade, da amplificação do gene materno exclusivamente. E é essa uma das críticas desses outros especialistas.
É possível que esses embriões, que eles não detectaram mutação, na verdade não eram agora homozigotos para esse gene saudável, apenas não conseguiram detectar o que tinha acontecido com o gene paterno, ou seja, o embrião não teve a mutação corrigida. Em declaração, o autor do artigo da Nature disse que sua equipe está de acordo com os resultados que eles publicaram originalmente e responderão às críticas ponto a ponto. Também encorajou outros cientistas a reproduzir suas descobertas, conduzindo seus próprios experimentos em embriões humanos e publicando seus resultados. E agora, será que alguém vai conseguir repetir esses resultados e chegar às mesmas conclusões? Se você gostou desse vídeo, dê um curtir e também compartilhe nas suas redes. Até a próxima!